Qual a importância da comunicação pública para a sociedade? Como o sistema público de mídia deve olhar para o futuro? Para discutir um tema que atravessa fronteiras, questões como essas são o foco de estudiosos e comunicadores do Brasil e de Portugal, em um ciclo de debates organizado pela Faculdade de Comunicação da UNB e pela Universidade do Minho. No primeiro encontro, uma pauta atual: a relação entre a democracia e os meios públicos de comunicação. O serviço público tem aqui uma função grande a cumprir, nomeadamente através daquilo que me parece, há muito tempo, desde o início da minha carreira, que me parece ser o eixo estruturante de um serviço público, que é a informação. A informação é algo vital num serviço público, uma informação que se quer como referencial de qualidade, que se quer como um exercício de rigor, de pluralismo, que se quer relevante, que se quer também contextualizadora, daquilo que acontece de mais, importante. A comunicação pública, ela entra para fazer uma análise crítica dessas questões na construção da cidadania, no interesse público de promover a educação, de estimular a criatividade, a excelência cultural, de dar voz às minorias, população negra, aos direitos humanos, e a gente consegue elevar o nível do debate. Outro ponto discutido foi a sobrevivência de meios públicos de comunicação em meio a governos que tentam desmontar esse sistema. A experiência brasileira, especialmente dos últimos 4 anos, mostra, de certa maneira, uma resiliência, né? Ou digamos assim, uma vontade política dos segmentos populares e democráticos de manter um espaço de disputa democrática, onde a comunicação ela é decisiva, né? Novas tecnologias, processos de regulação, participação social e representatividade em veículos públicos estão entre os temas previstos para os próximos encontros. O ciclo de debates sobre o presente e o futuro da comunicação pública vai até o fim de maio e deve receber, inclusive, o atual presidente da Empresa Brasil de Comunicação, Hélio Doyle. Para quem quiser participar, basta se inscrever por e-mail. As sessões ocorrem de forma online às terças-feiras, no período da tarde. Nós debateremos com mais de 20 especialistas de instituições públicas do Brasil e de Portugal, 7 grandes temas contemporâneos e tantas outras questões pontuais e específicas vinculadas ao serviço público de mídia, o qual, apesar das diferenças em relação às condições de origem e à trajetória, né, em nossos países, possuem experiências que certamente podem lançar luzes não apenas sobre os desafios, né, que ambos enfrentam, mas também sobre as boas práticas desenvolvidas em cada um desses contextos.